Vinícius, seu áudio está cortado. Olá a todos, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos ao segundo dia do nosso evento, que pretende discutir o campo e a cidade nas áreas de Cerrado. Esse é um evento organizado a partir da disciplina que estamos oferecendo conjuntamente com o professor Edson Batista, que apresentou ontem, que se chama Campo e Cidade no Cerrado, do Programa de Pós-Graduação em Geografia da UEG, o PPGEL. Então, seja muito bem-vindo a todos vocês, alunos, alunas, estudantes, pesquisadores, interessados no tema. Então, nós pedimos licença nesse momento, né, para estarmos adentrando aí nos seus lares, né, nos seus celulares, enfim, da forma como você está nos acompanhando. Bom, nesse segundo dia nós temos uma proposta toda especial para discutirmos aqui, que tem como um tema a produção do espaço urbano e agrário no Cerrado e o papel das redes técnicas. Antes de problematizar e entrar aqui no tema, né, eu queria fazer um agradecimento muito especial aí ao pessoal da UEGTV, na pessoa da professora Ana Paula, né, e também do Paulo, né, que é o nosso técnico aqui que está nos acompanhando hoje. Também quero fazer um agradecimento muito especial aos alunos, né, da pós-graduação, de modo especial, o Ícaro, o João e o Judivan, que estão nos ajudando de forma mais direta na realização aqui desse evento online. Então, sobre o nosso tema, nossa proposta de hoje, eu começo fazendo uma pergunta, né, para todos nós aqui. O que significa pensar o campo e a cidade hoje? O urbano e o agrário, o urbano e o rural, né? Pegando algumas contribuições, alguns debates, né, eu até fiz questão de anotar aqui, o professor Roberto Luiz Montemor, muito baseado no, aí na contribuição da obra do Henri Lefebvre, ele nos fala assim que hoje nós vivemos um momento de uma urbanização extensiva. Isso significa que, ainda que tenhamos as particularidades no espaço rural, urbano, nós temos que analisar o espaço na sua totalidade. E um dos elementos de coesão para analisar essa totalidade é o imperativo da acumulação ampliada do capital e da lógica do consumo, né, que está presente em todas as escalas. Essa acumulação ampliada, para que essa acumulação ampliada do capital seja possível, as redes técnicas, né, que é o tema que também está dentro aí da proposta de hoje, são um elemento essencial, mas afinal de contas, o que são as redes técnicas, né? O que são as redes geográficas? As redes, elas são materiais, mas também são sociais e políticas, como já dizia o professor Milton Santos no livro A Natureza do Espaço, né? É um conjunto de infraestrutura, de fixo e fluxo, que permite aí a circulação de pessoas, de mercadorias, de bens, capital, informação, energia, ideias, mas que são reguladas e normatizadas por um conjunto de atores, né, que tomam decisões, que decidem isso. As redes, elas são estratégicas no território, em todas as escalas. Por exemplo, as redes de transporte, de energia e de comunicação, que são, né, o que nós chamamos de matriz estratégica de um território, impactam diretamente no processo de urbanização e na produção de espaço agrário, por exemplo, como os professores aí vão problematizar, né? Para dois intelectuais aqui, estudiosos das redes, né, o Jean Offerman e a Denise Puma, em linhas gerais, colocam assim que as redes, ora, são fator de coesão,
hora de fragmentação dos espaços e do território. O exemplo disso nós podemos perceber aqui no Cerrado brasileiro, em que as redes aproximam, por exemplo, commodities, ao passo que separam pessoas, onde essas redes permitem aproximar espaços mais longínquos, ou seja, pontos de escalas mais distantes, ao passo que, imbricados sobre a esfera do local, segregam pessoas, né? Então, diante disso, nós lançamos uma provocação inicial aqui, que certamente os nossos debatedores, que eu já vou apresentar, vão falar com muita maestria para nós, algumas perguntas iniciais aqui. Qual é o papel das redes técnicas e como tem ocorrido a integração ou fragmentação desses espaços? Quais segmentos da lógica da acumulação capitalista no campo e na cidade e à custa de quê? Então, para conversar sobre esse tema, para tentar responder ou ainda nos propor mais questionamentos e perguntas, nós temos dois convidados muito especiais hoje que estão aqui conosco, que eu vou apresentar de forma muito breve, que uma é a professora Júlia Adão Bernardes, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Seja muito bem-vinda, professora. É um prazer, uma satisfação tê-la aqui conosco, um nome tão importante, né, da geografia, né, não vou falar da geografia agrária, mas da ciência geográfica, conosco aqui, nos brindando nessa noite, com um tema tão importante, tão atual, para todos os nossos interessados nessa mesa. A professora Júlia Adão, ela é professora, como eu falei aqui, ela é do Departamento de Geografia da Universidade Federal do Rio de Janeiro e também do programa de pós-graduação da mesma instituição. A professora é doutora pela Universidade de Barcelona e também tem pós-doutorado pela Universidade de San Martín, na Argentina. Ela coordena a rede de pesquisa sobre regiões agrícolas. É uma referência aí na área da geografia agrária, da geografia econômica regional, e tem se debruçado, dentre vários temas, principalmente nos temas fronteira agrícola, moderna no Cerrado, técnica e trabalho, região e regionalização. Então, é um prazer estar aqui, viu, professora? Compartilhando conosco esse momento tão, tão importante. E o segundo palestrante, debatedor dessa noite, antes de mais nada, aqui o meu amigo, né, de geografia e de tantas coisas, o professor Denis Castilho. Seja bem-vindo, viu, professor Denis Castilho? O professor Denis Castilho é professor do Instituto de Estudos Socioambientais da UFG, né, o IESA, e é professor na graduação e na pós-graduação em geografia, né, no mesmo lugar. O professor Denis tem um doutorado em geografia pela UFG com um estágio de doutorado, né, que nós chamamos de doutorado sanduíche, pela Universidade de Barcelona. Coordena o grupo sobre redes e produção do território, o GETER. É um grupo no qual eu participo também. Aproveitando aqui para mandar um abraço a todo o pessoal do GETER que está nos acompanhando. E do grupo de pesquisa em teoria e metodologia da geografia, o GeoTema. Tem dedicado sua atenção e profissional aos seguintes temas, principalmente. Teoria e metodologia da geografia, redes técnicas e produção do território. Bom, seguindo então a nossa sequência aqui, nós gostaríamos de convidar a professora Júlia Adão para que faça a primeira explanação, e na sequência nós convidaremos aqui o professor Denis. Só antes um recado para todos os participantes, que aqueles que não se inscreveram no nosso evento ainda, né, o pessoal vai estar disponibilizando aí no chat, para que você preencha o formulário, se inscreva, garanta o seu certificado de participação, isso é muito importante. E também hoje, né, da metade em diante, mais para o final do evento, vai estar passando um link para você entrar e assinar a sua frequência, né, de participação nesse evento. Desde já, eu queria mandar, né, um abraço a todos que estão nos acompanhando, assistindo, estudando conosco nesse momento. E de forma muito carinhosa e especial, a todos os alunos e alunas aí dos 10 cursos de Geografia da Universidade Estadual de Goiás, distribuídos espacialmente em todo o território goiano, esse curso que é tão importante para a ciência, para o conhecimento, para a licenciatura e para o Estado de Goiás. Então, professora Júlia, é com você, seja bem-vinda e muito boa noite. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite feito pelo professor Edson Batista da Silva para que eu participasse desta live.
Eu vou começar a falar do tema geral, começando pelo avanço da fronteira agrícola no Cerrado e na Amazônia em tempos de pandemia. Os métodos hoje utilizados para a incorporação da terra a preços baixos no Cerrado e Amazônia continuam sendo os mais criminosos e reproduzem as formas dos anos 70. Desmatamento, incêndios, expulsão das comunidades tradicionais pela bala, incluindo hoje uma nova modalidade, a expulsão pelo veneno. Então, como é que eu peço? Pode colocar o slide, Vinícius? O Estado assume, de certa forma, a condição de indutor do avanço da fronteira capitalista, na medida em que tenta mudar a direção de instituições e órgãos de fiscalização, como a do INPE, a do IBAMA, a da FUNAI, entre outras, contando com a força política no Congresso Nacional da bancada do agronegócio. Nas tentativas de avanço do agronegócio, o controle da terra é fundamental. E essas apropriações vêm ocorrendo no contexto dos interesses dos grupos sociais hegemônicos, instituindo formas destrutivas do meio ambiente, como o desmatamento, os focos de incêndio, a grilagem, o envenenamento por excessivo consumo de agrotóxicos, a cooptação ou destruição dos assentamentos da agricultura familiar, das áreas indígenas, sendo essas formas orientadas para responder aos fins da acumulação. Pode passar o próximo slide, Vinícius. Vamos falar agora da destruição pelo desmatamento. Mais um slide. A destruição pelo desmatamento. Com seus extensos chapadões, o Cerrado constitui o berço das águas, sendo fundamental para o equilíbrio hidrológico do país. Apesar de abrigar as maiores bacias hidrográficas da América do Sul e ser um dos concentradores mundiais da biodiversidade, é o segundo bioma do Brasil em termos de alterações resultantes de usos antrópicos. No caso da Amazônia, segundo dados do INPE, entre 2019 e 2020, foram desmatados 9.205 quilômetros quadrados, o que equivale a 6 vezes o município de São Paulo. Os estados maiores desmatadores entre 2019 e 2020 foram o Pará, com 11.044 quilômetros quadrados, e Mato Grosso, com 6.994 quilômetros quadrados, como vocês podem ver no slide. A maior parte dos desmatamentos foram feitos avançando em áreas proibidas, como unidades de conservação, terras indígenas ou áreas de preservação associadas à grilagem de terras, à exploração predatória da madeira, ao garimpo e outras atividades ilegais, não havendo nenhuma ação para coibir essas práticas. Um outro slide, por favor. Não era bem esse. Um estudo publicado pela revista Science afirma que 2% das propriedades rurais da Amazônia e do Cerrado são responsáveis
por mais de 60% do desmatamento ilegal praticado nesses biomas. Estamos estando 20% das exportações de soja e 10% das exportações de carnes associadas ao desmatamento. Trata-se, segundo o Greenpeace, de um esquema organizado, patrocinado por grandes proprietários de terra e grileiros que se sentem protegidos pelo derretimento das políticas de proteção ambiental e de combate ao desmatamento. O próximo slide, por favor. Aqui nós estamos vendo a madeira em balsas no rio Tapajós, sendo uma imensa quantidade, são várias balsas, levando a madeira para ser exportada para o exterior. Segundo item, a destruição pelo fogo. Outro slide, por favor. Após o desmatamento, a pecuária constitui quase sempre o primeiro uso da terra, sendo o fogo a forma mais barata de ampliar esse uso. A pesquisadora do IBGE, Maria Luísa Fonseca, afirma que as queimadas de 2020 são as maiores já registradas pelo INPE desde 1998. Relata que parte do fogo que devasta o Pantanal Mato-Grossense teve origem em 5 propriedades rurais e destruiu, entre julho e a primeira metade de agosto deste ano, 116.783 hectares, uma área equivalente à cidade do Rio de Janeiro. Na floresta amazônica, o INPE registrou 6.803 focos em 2020, contra 5.318 em 2019, sendo que dos focos registrados em 2020, cerca de 539 estavam dentro de terras indígenas. Da fauna nativa já foram destruídas mais de 1.000 espécies, como também de animais, mas a verba de brigadistas em um ano foi cortada em 58%. Como o desmatamento foi grande, a queimada significa limpeza da área desmatada para a implantação da pecuária e, posteriormente, para uso agrícola. Outro slide, por favor. Vamos tratar agora da destruição pelo veneno. Desde 2008, o Brasil vem liderando o ranking de maior consumidor de agrotóxicos do mundo, o que está associado à manutenção da produtividade, principalmente na produção de grãos. O estímulo ao uso intensivo de insumos químicos fez com que Mato Grosso se tornasse o centro da produção nacional, sendo responsável em 2018 por 27% da produção de soja e 32% da produção de milho. Mesmo no contexto da pandemia, o Brasil continua avançando na liberação de agrotóxicos. Entre 2019 e o início de 2020, foram liberados quase 500 tipos diferentes de agrotóxicos, que são destinados às lavouras e ao controle de pragas urbanas. Muitos dos agrotóxicos autorizados já não são mais permitidos na União Europeia, por serem considerados como altamente tóxicos, tanto para o ser humano quanto para o meio ambiente. Harvey afirma que, na medida em que o objetivo do capital é o lucro, que possibilita a acumulação permanente do capital e a reprodução do poder de classes, para obtê-lo, os capitalistas adaptam e desenvolvem tecnologias,
com vistas ao aumento da eficiência e das taxas de lucro, criando novas linhas de produtos mais lucrativas. Nesse contexto, a variável rendimento médio constitui um dos caminhos para avaliar a questão técnica, o nível de competitividade e a eficiência formal. Agora nós temos aí um quadro, por favor, Vinícius, um quadro do rendimento do rendimento da produção de grãos, do rendimento médio da produção de grãos. Passou? Esse. Observa-se nesse quadro, ele voltou de novo. Porque não tem quadro de rendimento. Estava assim. Tá. Observa-se nesse quadro, no caso do milho, na média dos três principais municípios do agronegócio, na BR-163, que são Lucas do Rio Verde, Nova Mutum e Sorriso, na média dos três, observa-se elevado nível de rendimento em 2018. No caso do milho, em torno de 6.287 quilogramas por hectare, superando os valores de Mato Grosso e do país. Em relação à soja, a variação foi menor, por ser um produto consolidado, já tendo obtido rendimentos consideráveis anteriormente. Contudo, o rendimento médio dos três municípios em 2018 foi de 3.473 quilogramas por hectare, também superior aos níveis alcançados pelo Estado e pelo país. A obtenção dos elevados níveis de rendimento está associada ao intenso nível de consumo de agrotóxicos. Próximo quadro, por favor. O quadro 2. O quadro 2 dos agrotóxicos. É o quadro que estava. É aquele que estava? É a destruição pelo veneno, consumo de agrotóxicos. O quadro 2 mostra que em 2018, o município de Sorriso, que é o maior produtor de soja do mundo, do Brasil e do mundo, Sorriso, utilizou no cultivo da soja em 2018, numa área de 600 mil hectares, ele consumiu 10.620.000 litros de veneno, de agrotóxicos. Mato Grosso, no caso do estado de Mato Grosso, em 9.437.888 hectares de soja, utilizou 167.050.617 litros. Portanto, o notável consumo de agrotóxicos na produção de soja e milho é justificado principalmente pela manutenção dos elevados níveis de rendimento que se expressam em destacados totais produtivos. Passemos para o outro item, contradições do consumo de agrotóxicos. Pode mudar. Aumenta o consumo de agrotóxicos e também o número de intoxicações. Em 2019, o professor Vanderlei Pignatti, da UFMT, afirmava que a exposição das pessoas aos agrotóxicos em Mato Grosso era 10 vezes maior do que em todo o território nacional. Ou seja,
enquanto a média do país alcançava 7,3 litros de agrotóxicos por indivíduo, em Mato Grosso, a média atingia 67 litros por pessoa. A contaminação da água constitui outro problema gravíssimo, tendo sido encontradas substâncias ativas causadoras de intoxicações graves. Pulverizações por avião e trator eram realizadas a menos de 10 metros das fontes de água potável, de córregos, de criação de animais, de residências, desrespeitando o antigo decreto de Mato Grosso, que colocava como distância o limite de 300 metros, e mesmo o atual decreto, que estabelece só 90 metros. Outra informação é que 100% das amostras de leite materno em Lucas do Rio Verde, de 62 mulheres que amamentavam, continham resíduos de agrotóxicos. Os assentamentos e as terras indígenas também são muito afetados pelo lançamento de agrotóxicos por avião, os quais, com frequência, fazem voos rasantes nessas áreas. Outro item, a ideologia da eficiência. A partir do exposto, é possível afirmar que o êxito da produção resulta da eficiência dos agentes produtivos, que realizam seu cálculo de ganhos em termos quantitativos, segundo Rinklaber, tendo como valor supremo a eficiência formal, a qual, neste caso, se traduz em rendimento médio, sendo todos os demais valores éticos e humanos subvertidos pela ideologia da eficiência. Rinklaber afirma que a produção seria eficiente e somente se reproduzisse as fontes de riqueza produzida. Como não reproduz, o conceito adequado às práticas que o agronegócio desenvolve é o de eficiência fragmentada, que não se preocupa com as fontes de riqueza. Como anuncia Marx, os produtores capitalistas desenvolvem a técnica e o processo social de produção, erodindo ao mesmo tempo as duas fontes originais de toda a riqueza, a terra e o homem. Portanto, a eficiência formal do mercado desenfreado leva à destruição das fontes de riqueza, das quais depende essa eficiência que são o ser humano e a natureza. Apesar dos elevados níveis de produtividade e totais de produção, o que poderia ser interpretado como sucesso do agronegócio, as contradições emergem e se agudizam. Harvey afirma que a contradição reside no fato de que, no processo agrícola do agronegócio, se por um lado ocorre o aumento das capacidades tecnológicas, por outro, se constata a incapacidade dos capitalistas de utilizar essa produtividade para o bem-estar comum, para o conjunto da sociedade, na medida em que estão comprometidos com relações de classe e com os mecanismos de reprodução do capital e do controle de classes. O que estamos tentando discutir aqui é o modelo de produção vigente, significando refletir sobre quem se beneficiará dos resultados do mercado globalizado eficiente, quem são os ganhadores e quem são os perdedores. O intenso uso de agrotóxicos constitui um agravante na devastação da saúde dos trabalhadores, no esgotamento das fontes perenes que alimentam a fertilidade natural, ou seja, no envenenamento da terra, do lençol freático, dos rios, dos peixes, do ar, dos cultivos dos povos indígenas, das comunidades tradicionais, dos assentamentos.
Outro item, consequências da expansão. A produção de espaços agrícolas tecnificados e das cidades do agronegócio. É nesse contexto de avanço da fronteira agrícola no Cerrado e na Amazônia que estão sendo produzidos os novos espaços agrícolas e urbanos da soja, do milho e do algodão, que por vezes se articulam com a cadeia de aves e suínos. Esse agronegócio globalizado apresenta elevado nível de tecnificação do campo e de investimentos científicos em busca de maior produtividade, tendo como principal tendência a digital farming ou agricultura 4.0. É o que Milton Santos denomina de meio técnico, científico, informacional. Contudo, isto exige um aporte urbano compatível a esse modus operandi. Cidades do agronegócio. Próximo. Denise Elias denomina esses espaços urbanos de cidades do agronegócio. Destaca a inter-relação cada vez mais intensa entre campo e cidade, onde a urbanização foi gerada em consequência do agronegócio globalizado. A migração também ocorre por serem atrativas as ofertas de trabalho dos ramos especializados agrícolas. Dessa forma, o espaço é racionalizado de acordo com as redes de produção da agropecuária globalizada, como diz Elias. As demandas agrícolas e agroindustriais necessitam da sociabilidade das formas urbanas, sendo as cidades adaptadas a essas demandas. As cidades tornam-se laboratórios do agronegócio, em virtude de fornecerem a grande maioria dos aportes técnicos, financeiros, jurídicos, mão de obra e todos os demais produtos e serviços necessários à sua realização, conforme nos diz Denise Elias. Nelas ocorre a implantação de vários tipos de indústrias vinculados à cadeia carne-grãos. O campo é o lugar exclusivo da produção agrícola, sendo a cidade o da transformação dessa produção. O locus da mão de obra é em espaços cada vez mais segregados e de todos os serviços necessários ao agronegócio. Tanto no campo como na cidade, o capital financeiro se faz presente. Próximo slide, por favor. O capital financeiro no campo. Bruna Bicalho assegura que a propriedade da terra é atraída para dentro do circuito financeiro e diversos tipos de fundos, bancos, indivíduos de alta renda, entre outros, passam a controlar indiretamente vastas extensões de terra. Assim, estes investidores institucionais acabam se tornando uma espécie de novos donos das terras, pelo fato de deterem participação nestas empresas, o que garante a eles ganhos advindos da produção agrícola e da especulação com a terra. Pode-se dizer que, dessa maneira, a terra alcança a forma capitalista mais desenvolvida de propriedade, transformando-se num ativo financeiro. Bicalho analisa os distintos interesses das corporações e dos fundos nestes tipos de investimento, destacando que, enquanto algumas corporações, como a Sumitomo, buscam investimentos mais duradouros e tentam garantir o fornecimento de soja e milho, os fundos entram para organizar a casa, jogar no mercado e depois revendem para lucrar. Devendo-se destacar que muitos fundos e grupos econômicos estrangeiros passaram a investir no setor de distribuição de insumos por conta das restrições impostas à aquisição de terras por estrangeiros.
A autora observa que nos últimos 5 anos tem se observado o interesse crescente de fundos de investimentos nacionais e internacionais e de grandes corporações nas distribuidoras de insumos agropecuários. O caso da japonesa Sumitomo, que comprou a AgroAmazônia, que é uma das maiores revendedoras de insumos de Mato Grosso. O caso da Fiagril, em Lucas do Rio Verde, que primeiro foi fornecedora de insumos agrícolas, depois originadora e comercializadora de grãos, e atualmente compete com as gigantes multinacionais, cooperando também na produção, no comércio de sementes, armazenagem, logística e fabricação de biodiesel. Atualmente, 25% dos investimentos da estadunidense Amerra Capital Management está em Lucas do Rio Verde, na Fiagril. E 57% da chinesa Hunan Takang Pesto Ferming. Ainda na BR-163, em Lucas do Rio Verde, surge uma nova frente de investimentos com a implantação da FS Bioenergia. Inaugurada em 2017, a empresa é precursora no país na produção de etanol a partir do milho. Outro. Vale do Araguaia, a resistência dos invisíveis. Em 2005, no Vale do Araguaia, em Mato Grosso, entrevistei o colonizador da região, o pastor luterano alemão, Enio Schwantz, um dos responsáveis pela expansão do agronegócio no sul do Araguaia nos anos 80. No final da entrevista, ele comentou: aqui nós trouxemos o progresso, o asfalto, a técnica, máquinas, a soja, cidades modernas. Aquele bispo lá em cima, o que trouxe? Nada. Lá tudo continua no mesmo. Lá em cima, ao lado do Rio Araguaia, estava o bispo da Teologia da Libertação, Pedro Casaldáliga, onde dominava a pecuária extensiva, o trabalho escravo, a expulsão dos antigos posseiros, de indígenas de suas terras, e foi exatamente aí que ocorreram as lutas dos invisíveis, dos pequenos, dos sem cidadania, do homem lento que não domina o saber moderno, mas que pode fazer outro território e também levar a mudanças. Milton Santos nos diz: o tempo se dá pelos homens. O tempo concreto dos homens é a temporalização prática, movimento do mundo dentro de cada qual e, por isso, interpretação particular do tempo por cada grupo, cada classe social, cada indivíduo. E o bispo Pedro levou ao Araguaia a educação pelo método Paulo Freire, ajudou a organizar aqueles que lutavam por terra para trabalho, enfrentou a ditadura militar que perseguia os movimentos sociais e ajudou a criar o Conselho Indigenista Missionário, CIMI, e a Pastoral da Terra, CPT. Um pouco mais ao norte, vivia o povo Tapirapé, onde a moderna... Pode passar outro slide? Onde a modernidade... Outro slide, por favor. O próximo. Isso. Vivia o povo Tapirapé, onde a modernidade do colonizador ainda não havia chegado. Em 1952, três irmãzinhas, dessas aí, católicas da Fraternidade de Jesus, foram viver com esse povo indígena. Eles eram apenas 50, estavam em extinção, doentes, desnutridos e perdendo as terras. As irmãzinhas permaneceram com eles até poucos anos atrás, não para catequizá-los, mas para mostrar que eles tinham valor,
que eles eram importantes. Trataram suas doenças, eles recuperaram as terras, a autoestima, muitos foram estudar e hoje são 1.500. O que há de singular nessa relação é a atitude das irmãzinhas de aprendizado e convivência. O que é importante ressaltar é que o avanço da fronteira agrícola não tem ocorrido sem resistência, apesar de suas histórias raramente serem registradas. Contudo, na região do Vale do Araguaia, a história permanece viva e os movimentos de resistência dos invisíveis vêm sendo atualizados. O que orienta esta pesquisa é a necessidade do reconhecimento de valores humanos indispensáveis ao viver, valores que não contêm um cálculo quantitativo, fragmentário, porque estão voltados para uma relação com o mundo, para o todo que ele é, com sua interdependência, com seus limites. Para falar desta relação, outro slide, por favor. Para falar desta relação, nada melhor do que o discurso da liderança indígena Ailton Krenak, elaborado no âmbito do agravamento da pandemia do Covid-19. Ele diz: o ser humano descolou-se da natureza e da sintonia com a terra, devorada por grandes corporações que controlam os recursos financeiros do planeta. A humanidade vai sendo descolada da maneira absoluta desse organismo que é a Terra, vivendo numa abstração civilizatória que suprime a diversidade, que nega a pluralidade das formas de vida, de existência e de hábitos. A fala de Krenak sugere que o ser humano deve ser o centro e não pode ser substituído pelo mercado. Porque o mercado no centro destrói o homem, junto com a natureza. O que diz respeito a uma política que não se reduz à técnica, mas que inclui o debate de valores e que reivindica sabedoria e humanismo. Inspirados na obra de Frantz Fanon, que se chama Os Condenados da Terra, 1968, encerramos esta fala colocando a seguinte questão fundamental. Como recuperar o sentido da humanidade a partir das práticas e experiências desumanizadoras dos senhores do agronegócio? Eu agradeço aos meus orientandos que contribuíram com coleta de dados, com elaboração de gráficos, tabelas, como Patrícia Santos, Ayrton Nascimento, Daniel Monteiro, Gleice Pacheco e Bruna Bicalho. De seus trabalhos, nós extraímos muitas informações. Obrigada. Obrigada a todos. Muito obrigado, professora. Que fala maravilhosa. Eu tenho certeza que nos animou, nos inflamou aqui e já estão borbulhando questões aí para o nosso debate, viu, professora? Eu aprendi muito, todos aprendemos. E sem mais delongas, né? Agora eu quero passar aqui para o meu colega professor Denis, né, para dar prosseguimento aqui no nosso debate. Tudo certo, né? Boa noite. Tá me escutando aí? Tá tudo certo, Vinícius? Sim, sim. Ótimo. Bom, primeiro, assim como a professora Júlia Adão fez, eu quero agradecer de maneira muito especial os professores Vinícius e Edson, né, pelo convite, pela oportunidade aqui de participar de um debate
É a honra de poder participar de um debate ao lado da professora Júlia Adão, né? Como o Vinícius já destacou, Patrícia é foi uma referência muito professora que falou importante ali, para todos falou no nós final. da geografia. Vinícius, aí eu vou pedir, se possível, para cancelar os áudios, isso, para não dar interferência aqui no fone. Mas, enfim, eu quero agradecer a oportunidade, né? Parabenizar vocês pela organização deste primeiro seminário, né, Campos e Cidades no Cerrado. Também agradecer a professora Ana Paula, que tem nos ajudado, né, Vinícius, desde o início aí com a parte técnica aqui do stream, né? E bom, a fala ela está dividida em duas partes, né? Eu acho que tem alguns esclarecimentos teóricos que são muito importantes para a gente entender qual o papel das redes técnicas na produção do espaço, dos territórios em regiões de cerrado, não somente em regiões de cerrado. O recorte que eu trago para reflexão dialoga muito com a reflexão da Júlia, da professora Júlia, né? É um recorte que passa basicamente pela região centro-norte do Brasil, tá bom? E bom, de início, o Capra costuma dizer que não há vida sem redes. Essa é uma frase do Capra, né? E a pandemia, ela é um exemplo muito emblemático e até didático disso, né? A pandemia, ela traz uma lição muito interessante, porque ela nos leva a perceber como estamos conectados. Ou seja, o mesmo mundo que segrega, esse mesmo mundo que é todo fragmentado, fraturado, né? A segregação, ela está muito presente nas cidades, em qualquer parte do mundo, né? Com perspectivas diferentes, obviamente. Mas esse mesmo mundo que nos separa, ele é um mundo extremamente conectado, e a pandemia é um exemplo disso, né? Ou seja, o vírus que foi identificado pela primeira vez em Wuhan, na China, ele alcançou aquela senhora lá na comunidade quilombola do Ceará. Percebam a quantidade de conexões que isso tem demandado. Ou seja, a pandemia é didática para evidenciar isso que o Capra já havia dito, né? Já havia dito, né? Ou seja, de que não há movimento, não há vida, não há pandemia, não há fluxos sem a presença das redes, né? Daqui a pouco, viu, Vinícius, você coloca o mapa e aí eu digo aí para você. O fato é que a conexão, que foi muito discutida por Hettner, né? Ela é um atributo fundamental da vida e do movimento, né? O processo de produção do espaço, como traz o tema aqui desta mesa, deste debate, né? Que pressupõe, obviamente, produção das relações sociais de produção, também assim, é assim. Ou seja, isso seria impossível sem a presença das redes, e no caso específico, particular da nossa discussão, das redes técnicas, né? Ou seja, o fato é que as redes, apesar de terem um atributo técnico, elas também têm um atributo essencialmente político, né? Ou seja, é no encontro desses dois atributos, ou seja, da técnica e da política, que se constitui o movimento da modernidade, que se traduz aqui para nós geograficamente como modernização. Aliás, modernização muito bem discutido pela professora Júlia Adão e muitas de suas publicações, né? E tem sido assim desde as revoluções que deram origem a esse período moderno, né? E aqui eu destaco a Revolução Britânica Industrial e a Revolução Francesa. Essas duas revoluções são importantes aqui para a nossa discussão, esse apanhado histórico, porque a primeira vai fornecer o modelo técnico-produtivo dos processos de modernizações. E a segunda revolução, a Revolução Francesa, fornece o modelo político e ideológico de todo esse processo, né? O próprio Marx e Engels, né, no Manifesto do Partido Comunista, já falavam, né, que já se referiam à proliferação das redes e da ampliação das conexões entre os lugares como elementos fundamentais e indispensáveis do processo de expansão das lógicas modernas, né? O fato é que, apesar desse preâmbulo, né, do mesmo modo que as redes são utilizadas para conectar, ou seja, por mais que elas tenham essa característica de integração, elas também são utilizadas para privar.
Ou seja, nunca o mundo foi tão conectado, mas ao mesmo tempo tão segregado. E a pandemia, ela revela uma dialética muito interessante desse processo, porque o vírus não é democrático porque ele não atinge a todos de maneira igual, como muitos têm dito, né? Há um caráter de classe no vírus também, mas ao mesmo tempo que ele nos conecta em uma rede global, ele evidencia também as fraturas, que a gente pode discutir isso aqui durante o debate. O fato é que esses mundos tão distantes e ao mesmo tempo tão próximos, eles não podem ser lidos por nós, sobretudo da geografia, como se fossem frutos de processos distintos, separados, né? Mas como resultantes de uma trama perversa e que expolia territórios, né, para fazer aqui referência a um autor que foi citado pela Júlia, que é o David Harvey, né? Ou seja, os mesmos processos que produzem privilégios, eles também geram restrições, né? Aqui, um autor, um intelectual brasileiro, que trouxe uma contribuição muito importante, o Chico de Oliveira, né, naquele livro Crítica à Razão Dualista, onde ele fala da unidade dos contrários, né? E ele tem uma tese tão interessante de que ele vai dizer o seguinte, olha só, no Brasil, o moderno se alimenta do atraso, sobrevive dele. Porque a gente costuma a entender essas duas coisas de maneira separada, né? O atraso, o moderno, o centro, a periferia. E olha o nosso debate, a cidade e o campo. E a lição que o Chico traz para a gente, né, e tantos outros autores, é de que é preciso entender a modernização no Brasil como um processo que se alimenta do atraso, e mais do que isso, produz e reproduz o atraso. O atraso no Brasil, portanto, não é o reverso da modernização. O atraso no Brasil é fruto de um tipo de modernização que nós temos e que foi muito bem desenhada na fala da professora Júlia Adão. Então, no lugar da dicotomização entre rural e urbano, ou entre campo e cidade, é mais prudente de nossa parte entender esses pares dialéticos, né, como unidade contraditória. E as redes técnicas, nesse sentido, elas cumprem um papel fundamental. Isto é, elas são instrumentos de integração, como foi dito, mas também são vetores de restrições. Eis a dialética das redes e do modo como a gente pode estabelecer a integração entre cidade e campo como pares dialéticos, né? E é por isso, aliás, que o sentido político das redes é um caminho fundamental para a discussão que tange a produção de espaços ou caso queiram, produção de territórios, né? E aí nós procuramos evidenciar, a ideia aqui da fala é no sentido de evidenciar que, além de serem instrumentos de expansão da modernização e de controle territorial, ou de produção de privilégios e de restrições, as redes técnicas também são vetores de processos expoliativos. Isso é essa é uma tese, né, que o Harvey traz uma contribuição, mas não para nele. Aliás, o conceito, apesar de sua importância, precisa ser incrementado para a gente pensar o Brasil. E, de qualquer maneira, ele é fundamental para a gente entender o modo como o território vem sendo apropriado, disputado e produzido em diferentes lugares deste país, né? E é o que tem acontecido em regiões do Cerrado, mas também em fronteiras desta região, sobretudo com a Amazônia, né, e também com o Pantanal. Por que que essa porção centro-norte do Brasil merece atenção deste debate? E por isso eu parabenizo o Vinícius e o Edson. Por que essa região merece atenção? Por três motivos. Primeiro, por seu caráter estratégico, dada a expansão de novos corredores de exportação e de novas áreas produtivas, ou seja, nela também estão as novas fronteiras agrícola e energética do país. A fronteira hidrelétrica do Brasil está na direção Cerrado-Amazônia. Segundo, por ser um locus de atuação de grupos corporativos, com participação cada vez maior de capital estrangeiro. Isso tem sido evidenciado, sobretudo, nas duas últimas décadas. E terceiro, por ser palco de uma escalada de expansão e de exploração cada vez mais predatória de recursos naturais, e aí no caso tanto de Cerrado, mas também do Pantanal, da Amazônia, e isso precisa ser destacado, como foi muito bem pela professora Juliadão. O fato é que, assim como muito bem reiterado por Harvey, né, no centro-norte do Brasil,
As principais características e condições dos processos expoliativos passam pelo Estado e têm no Estado o seu grande sustentáculo. E aqui, isso eu sei que gera debate e que bom que gere, né? Eu acho que esses momentos são enriquecedores justamente por isso, né? Ou seja, os sistemas de créditos e o capital financeiro, portanto, tornam-se grandes trampolins de predação, para usar o termo do Harvey, de fraude e de roubo. Isso, obviamente, tange a produção do território, os conflitos sociais e a própria soberania nacional, que diz respeito também aos pequenos produtores, aos extrativistas e aos povos indígenas, às comunidades tradicionais e assim por diante. Eu vou trazer um exemplo aqui para ilustrar essa discussão de uma rede técnica específica, que é a rede ferroviária, sobretudo a Ferrovia Norte-Sul. É só para a gente desenvolver um exercício aqui, eu acho, pedagógico, para tentar ilustrar o que eu estou dizendo aqui, o que a gente está trazendo aqui para vocês, né? No caso da Ferrovia Norte-Sul, o professor Vinícius projetou aí um mapa. Veja bem, ele está na cor preto e branco, né? O que eu quero que vocês prestem atenção neste mapa é que a parte mais escura, na cor preta, pertence ao grupo COSAN, é controlado pela Rumo, e a parte mais clara pela Vale. No caso da Ferrovia Norte-Sul, que está aí identificada, ela é uma ferrovia de meio, ou seja, para acessar os portos do Norte, ela precisa acionar a Ferrovia Carajás, e para acessar os portos do Sudeste, ela precisa acessar ferrovias operadas pela Rumo, repito, que pertence ao Grupo COSAN. Essa ferrovia, a Norte-Sul, ela ilustra muito bem o que acontece no sistema ferroviário brasileiro e tange a questão das commodities e a fala é muito bem conduzida pela Júlia. No dia 28 de março do ano passado, a Rumo, ela ganhou um leilão do tramo central da Ferrovia Norte-Sul. 1,5 mil quilômetros, né? O trecho de 855 quilômetros de extensão, ele já havia sido inaugurado em 2014. Veja bem, o Ministério da Infraestrutura considerou o leilão um verdadeiro sucesso, isso em 2019. Por quê? Porque o valor pago pela Rumo foi de 2,7 bilhões de reais, mais alto do que o que havia sido determinado pelo governo, que era 1,3 bilhão. Mas vejam bem, aqui cabe uma explicação, que não aparece no noticiário, né? Das principais mídias que divulgaram o leilão desse tramo aí da Ferrovia Norte-Sul. O Avalec, em 2008, havia avaliado esse trecho em 3,8 bilhões. Se a gente for corrigir a questão da inflação, o valor é muito superior. Já foram gastos nesta ferrovia, neste trecho, pelo Estado brasileiro, 9,8 bilhões. Percebam, eu vou repetir o valor em que a Rumo arrematou esse trecho, por 2,7 bilhões. O edital, fui buscar no edital, ainda permite pagamento inicial de apenas 5% desse valor. Percebam como que a informação é divulgada pelo governo e pela mídia. Apenas 5%, porque o restante é pago em 30 anos. E o edital, ele continha alguns vícios, uma vez que ela garante o direito de passagem, por isso que eu mencionei no início que a Ferrovia Norte-Sul é uma ferrovia de meio. E eu acho muito emblemático, importante pensar a Ferrovia Norte-Sul, porque ela corta o Cerrado, né? Então, ela é muito importante aqui nesta discussão e dialoga com a análise da professora Júlia. E vejam bem, o direito de passagem para o leilão da Ferrovia Norte-Sul, ele seria fundamental, porque, como eu disse para vocês, para acessar os portos do Norte ou do Sudeste, ela precisa utilizar outras ferrovias, porque ela é uma ferrovia de meio. Ela morre no continente, ela não termina no mar, tá certo? Então, veja bem, no edital, havia garantia de direito de passagem de apenas 5 anos. Isso significa que o edital foi feito para Vale ou para Rumo. O fato é que o arremate que a Rumo fez da Ferrovia Norte-Sul, ele garante o controle da produção de cana-de-açúcar, de porções importantes do Centro-Oeste e o transporte de combustível de uma outra empresa chamada Raizen para o norte do Brasil.
Observem bem nesse mapa que, por meio da Ferrovia Norte-Sul, a Cosan, que é uma das acionistas da Raizen, vai transportar combustível para o norte do país, sobretudo etanol, né? Mas é importante lembrar que outra acionista da Raizen é a Shell. Quando o Temer, quando foi efetivado o golpe, a primeira ação do Temer foi reunião com o presidente da Shell. Tem uma foto dos dois apertando as mãos, né? E revisão da lei do pré-sal. Então, a gente consegue, aos poucos, entender como as coisas foram sendo tramadas, né? Na outra ponta da ferrovia, a VLI tem o controle. Essa empresa, que o I é uma exclamação, eu creio que vocês já viram, né? Ela foi criada em 2007 pela Vale. E em 2014, 20% foi vendido para a Mitsui, que é uma empresa japonesa, e 15,9% para a Brookfield. A Vale, no entanto, continua sendo a principal detentora da VLI. Então, vejam bem, aqui um raciocínio geográfico muito importante. A Vale já tem o controle logístico do leste e centro-norte do Brasil. Nesta última região, que é o nosso recorte, seu interesse maior está no controle logístico das duas commodities mais exportadas do Brasil, minério de ferro e soja. Entre 2016 e 2018, os estados do centro-oeste brasileiro registraram um aumento de 4,1 milhões de toneladas de soja. Em destaque para o Maranhão, Piauí e Tocantins, que foram os estados que registraram maiores crescimentos, né, com variações aí de 19%, 7% e 6%, respectivamente, né? Passa o slide, por favor, Vinícius. Só para a gente entender esse crescimento na produção de soja, do nosso recorte. Mais um slide, por favor. Esse gráfico, ele mostra as exportações do porto de Itaqui, que fica no Maranhão, ali próximo a São Luís. Veja bem, esse porto, ele foi construído para exportação de ferro, sobretudo da empresa Vale, por isso que foi construída a ferrovia Carajás, né? Percebam que a quantidade de soja transportada já é maior do que a quantidade de ferro. Em função disso, foi construído um novo terminal neste porto. Passa, por favor, Vinícius. Este é um novo terminal, chamado Tegran, Terminal de Grãos do Maranhão, no porto de Itaqui. É por este terminal que sai grande parte da soja produzida neste nosso recorte. Veja bem, a Ferrovia Norte-Sul transportou, a partir desse porto, nos últimos anos, 93,9% dos grãos do Maranhão, 64% dos grãos do Piauí e 71% dos grãos do Tocantins. Entre 2001 e 2015, foi registrado aumento de 697% no volume das exportações. E entre 2013 e 2017, o faturamento da Vale saltou de 3,1 bilhões para 4,5 bilhões. Eu estou trazendo esses dados para a gente, por quê? Para evidenciar um dado muito importante, de que o controle de rede técnica importante e, portanto, da logística, se tornou um grande negócio no Brasil, porque tem a proteção do Estado, porque o edital é feito para essas corporações. Não à toa que a Vale, ela tem interesse em novos projetos. E aí eu peço que o Vinícius passe aí o slide. Vamos ver se vai ser possível. Passe mais um, por favor. Aliás, volta lá. Esse mapa, ele mostra os principais eixos de exportação da soja brasileira, né? O porto de Itaqui, ele é importante por quê? Porque vejam bem, aí ele tem acesso para o porto de Long Beach, nos Estados Unidos, para o porto de Chang, na China, e para o porto de Roterdã, na Holanda, né? Saindo a soja do porto de Santos e saindo a soja do porto de Itaqui para o porto de Roterdã, na Holanda, a diferença é de 5 dias. Então, saindo por Itaqui, o ganho é de 5 dias. Vocês têm noção do que isso significa do ponto de vista logístico a médio e longo prazo? Então, percebam a estratégia que a Vale vai montando no centro-norte brasileiro do ponto de vista da fluidez territorial. E, claro, como a professora Mônica Arroio chama a atenção, é a fluidez seletiva.
A fluidez para quem? Quem usa essa rede? E aqui o conceito de território usado, do Milton Santos e da Maria Laura Silveira, se encaixa muito bem, porque a questão é o uso. Quem usa essa infraestrutura, quem usa essa rede, quem acessa e quem se beneficia dessa fluidez, não é verdade? Então, o mapa é só para evidenciar isso aí. Agora, passa o mapa mais importante da fala, Vinícius. Esse mapa ele é fantástico, porque veja bem. Aperta mais um clique aí, porque ele vai apresentar mais dois projetos. Olha só, a Ferrogrão, que apareceu aí agora, e mais um clique, a Ferrovia de Integração Centro-Oeste, FICO. Aqui vem a questão central. Olha só. Antes do leilão que eu mencionei para vocês, do tramo central da Ferrovia Norte-Sul, havia indícios, eu estava acompanhando, de que o edital foi elaborado para a Vale do Rio Doce. Desculpa, para a VLI, que pertence sobretudo à Vale, né? Diante do desgaste daquele crime ambiental de Brumadinho, vocês lembram, né? A empresa resolveu evitar polêmicas e deixou para Rumo. Mas esse mapa aí não deixa mentir. O leilão ganho pela Rumo de uma parte, de um trecho da Ferrovia Norte-Sul, foi negociado entre a Cosan e a Vale. É claro que foi. Há uma divisão do território brasileiro em duas partes, e o mapa não deixa mentir. Na parte centro-norte do Brasil, o comando é da Vale. E na parte aí, parte do centro-oeste, essa parte mais escura aí das ferrovias, é controlado pela Cosan. Se a gente cruzar esse mapa, esse traçado maior com os dois mapinhas do lado esquerdo, a gente vai perceber um controle logístico no centro-norte ligado à soja e um controle logístico mais a sudeste e sul ligado à produção, sobretudo de açúcar, por conta da cana-de-açúcar. E quem controla essa produção e essa exportação é a Cosan. Cosan, que é detentora da Rumo, que é uma empresa logística que controla as ferrovias, certo? E também acionista da Raizen, que produz combustível e participa das exportações aí de açúcar. Então, veja bem, as duas empresas colocaram esse mapa na mesa. Foram em um hotel chique em algum lugar do país, né? Colocaram o mapa na mesa e foram brincar de escolhas, né? E é mais ou menos isso que acontece. Os atores hegemônicos, não é isso, professora Júlia Adão? Eles abrem o mapa. Nós precisamos abrir os mapas também, né? Nós falamos do potencial teórico que a geografia tem. Os recursos técnicos da geografia também são importantes. Nós precisamos abrir os mapas. A gente precisa ensinar nas escolas, os movimentos sociais, os grupos, a importância dos mapas. A gente precisa mapear, espacializar e, claro, não parar nisso. A gente precisa fazer uma leitura, do território, né? E com isso tudo, o que eu quero chamar a atenção aqui? De que a prática do favorecimento é outro artifício de negociação que desemboca em processos expoliativos, que é o conceito do Harvey. Também desemboca no uso corporativo do território e no que já foi mencionado da Mônica Arroio, né? Uma fluidez seletiva. Tem um caso muito emblemático. Quando eu fui pesquisar a Ferrovia Norte-Sul, durante a sua construção, caminhando ali pelos seus dormentes, né? Eu avistei a cidade de Jaraguá, professora Júlia. O Jaraguá fica na porção central de Goiás. Só que, na medida em que a ferrovia se aproxima, né, da cidade, ela faz isso, ela se desvia da cidade. Esse dado ele é muito importante, porque isso significa que a ferrovia não foi feita para atender a demanda de mobilidade intraurbana, interregional ou interurbana. Porque existe. E quando a gente fala isso aqui no Brasil, as pessoas chamam a gente de louco. Porque que há um paradigma no Brasil de que ferrovia existe só para exportar commodity. E quando eu e o Rômulo, né, o Rômulo ajudou nessa pesquisa, estávamos no evento em Brasília, chamado Quinto Brasil nos Trilhos, quando nós pegamos o microfone para intervir, olha, a gente tem que pensar em trilhos para atender as demandas locais e regionais também. É assim em vários países do mundo. Né? Aí alguém pegou o microfone e disse: não, ferrovia no Brasil existe para transportar commodity. E lá era um evento
dos grupos hegemônicos, né, estavam lá, enfim. Então, existe um paradigma muito forte aqui. E Vinícius, eu e Vinícius estivemos em Porto, saímos de Porto, fomos para Régua, e durante o nosso traslado, em trem, entrou uma pessoa de bicicleta dentro do trem, professora Júlia. E aí, três cidades depois, ele saiu do trem com a sua bicicleta, deixou a sua bicicleta na própria estação e foi a pé para o trabalho. Então, ele vai fazer o mesmo trajeto de volta para sua casa. Olha a integração pedal-trilho. Se a gente fala em integração pedal-trilho no Brasil, as pessoas chamam a gente de louco. Inclusive na academia. Porque o paradigma da comoditização ou da reprimarização, ela alcançou inclusive a academia. Isso é muito triste. Então, discutir rede técnica demanda discutir também a questão dos usos e para quem a gente está pensando essas redes técnicas, certo? Então, veja bem, ao sair da malha urbana de Jaraguá, a Ferrovia Norte-Sul mostra a que ela veio. Ela veio para quê? Ela veio para servir um tipo específico de produção e de exportação. E mesmo que ela corte uma fazenda ali no centro de Goiás, ou na região central do Tocantins, uma fazenda produtora de soja, isso não significa que ela vai transportar a soja daquela fazenda. Porque o produtor daquela soja vai precisar estabelecer um contrato com a Bung, com a Cargill, etc., para poder exportar a sua produção. Né? O fato, portanto, há uma questão de controle dessas redes técnicas por determinados grupos aqui no Brasil. E considerando o nosso recorte, é sintomático, portanto, a relação entre redes, minérios e grãos no Cerrado Brasileiro ou no Centro-Norte, porque precisa a gente considerar também o Pantanal e a Amazônia. Essa tríade que desemboca em processos expoliativos, envolvendo Estado e sua relação com as corporações, redes técnicas e commodities, também tange, portanto, porções importantes, repito, da Amazônia e do Pantanal. A nossa análise ela não pode se restringir ao Cerrado, da mesma forma que quando a gente debate o fogo, a gente não pode restringir a nossa análise ao Pantanal. Até porque quem abastece o Pantanal de águas é o Cerrado. Né? Grande parte das águas do Pantanal nascem em regiões de Cerrado. Né? E para caminhar aqui para os finalmente, né? Uma análise cuidadosa de outras redes, pode tirar o slide, viu, Vinícius? Para as pessoas me verem mais de perto aí, um pouco raivoso. Esse outro mapa aí era só para evidenciar essa tríade, né? Da relação grãos, minério e redes técnicas, né? Mas o meu tempo já está acabando. Uma análise cuidadosa de outras redes, a gente poderia aqui desenvolver uma reflexão em torno das redes de energia elétrica, das telecomunicações. Pode mostrar também que esses processos passam, sobretudo, pela insígnia de um entreguismo desmedido, sobretudo nos últimos anos. Porque a entrega de recursos naturais, de setores estratégicos e a concentração cada vez maior do controle de importantes redes ao capital estrangeiro amplifica a espoliação e deixa a soberania brasileira ainda mais frágil. E as tramas espoliativas em infraestruturas como a que eu mencionei, que dão sustentação à exportação de commodities, né, sobretudo ferro e soja, também reforça a insígnia de celeiro agrícola, né, e a posição do Brasil como exportador de produtos com baixíssimo valor agregado e alto custo socioambiental. Né? Ou seja, qual é o lugar do Brasil na geopolítica do mercado mundial? Né? Na medida em que o Brasil começou a desenvolver tecnologia ligada à produção de petróleo, o que aconteceu? Uma articulação das petrolíferas estadunidense, holandesa e inglesa, que desembocou no golpe brasileiro. Né? Ou seja, para esses atores hegemônicos mundiais, o Brasil não pode produzir tecnologia. O lugar dele é exportar produtos com baixíssimo valor agregado. E a professora Berta, ela chama atenção para isso. Né? O desenvolvimento local passa por desenvolvimento tecnológico, né? Passa por acesso a mercados e assim por diante. Mas qual é o lugar do Brasil reservado nessa escala mundial? Né? As queimadas, que a professora Júlia muito bem lembrou, que consumiram 22% do Pantanal, estão muito bem amarradas com esse processo.
Tem um mapa que foi produzido a partir de dados de um laboratório da UFRJ chamado... Como é o nome do laboratório? LASA. É isso mesmo, da UFRJ. Mostra que as queimadas no Pantanal partiram de fazendas e atingiram, sobretudo, unidades de conservação e terras indígenas. Portanto, esse fogo criminoso, que não tem nada a ver com a roça de Coivara, né, que é o fogo controlado pelas comunidades tradicionais, a escala é muito diferente. Né? Esse fogo criminoso que tem acometido várias regiões do Brasil é um fogo que serve de instrumento a esses atores para fazer pressão às terras indígenas, às unidades de conservação, portanto, é um fogo amarrado a esse modelo produtivo adotado pelo país. Portanto, o que está em jogo para caminhar? O que está em jogo são o controle de recursos naturais, acesso à terra e o controle do próprio território. Há uma geografia dos processos expoliativos que torna necessária análises do modo como as estratégias estão sendo tramadas em cada caso específico. Mas, no geral, esses processos se assentam especialmente no sistema de financiamento público, portanto, o Estado participa, na facilidade de pagamento, como eu mostrei para vocês no caso da Rumo, nos editais e contratos que garantem o retorno e equilíbrio econômico-financeiro das empresas e na apropriação de ativos públicos a custos baixíssimos. Soma-se a isso, depois eu peço que vocês acessem no Google, o sonegômetro. Eu olhei antes de... quando estava aqui conversando com a professora Júlia, com o professor Vinícius, eu olhei o sonegômetro, quanto custa o Brasil. As sonegações de grandes empresas, professoras, já ultrapassou hoje a marca dos 500 bilhões de reais. Por que a gente não discute esse tipo de corrupção? Por que a mídia só pauta a corrupção ligada à Petrobras? O que está por trás disso? Qual é o interesse? Portanto, é por essas vias que acontecem as grandes pilhagens, as ações fraudulentas, as sonegações bilionárias e o verdadeiro assalto ao Brasil. É aqui que a gente tem que debater e ter capacidade de mostrar para as pessoas onde que acontece a grande pilhagem. Muito obrigado, Vinícius. Muito bem. Obrigado, Denis, pela brilhante fala. Vocês estão percebendo, né, pessoal, que o debate hoje está de altíssimo nível, com muita atualidade, com muita profundidade teórica. E o mais interessante é que, vendo a sua fala, Denis, e também a fala que a professora Júlia nos expôs aqui, eu queria parabenizar vocês dois, sim, pela capacidade de, ao mesmo tempo, fazer uma reflexão tão profunda e, ao mesmo tempo, tão didática e acessível para todo mundo que está nos assistindo. E eu tenho certeza que, né, desde o nosso aluno aqui, que está começando a graduação em Geografia, até o pessoal aí que já está na pós-graduação, quem já tem mais experiência com pesquisa, está entendendo o propósito e o cerne dessa discussão de hoje. Né? Então, assim, eu queria parabenizar nesse sentido. Estão fervendo questões aqui, viu? E isso é muito bom. Queria dizer, professora Júlia e professor Denis, que temos mais de 100 participantes acompanhando ao vivo, né, nesse momento, e com presenças aí de vários lugares do Brasil. Então, nós não... esse é o lado bom das redes, né, professor Denis, que acaba tendo um alcance espacial que nós, às vezes, não temos ideia. Bom, eu tenho algumas questões, mas eu vou dar preferência aqui para o pessoal que está interagindo, mas é interessante que a fala de vocês dois convergiu para uma problemática em geral, que como o Brasil, que sempre teve o seu território espoliado a partir do uso corporativo do mesmo, parece que da última década para cá, sobretudo, talvez como um ponto de inflexão aí, a partir do fim dos governos do PT, mas não que antes isso não acontecesse, obviamente, como tem sido cruel e predatório, assim, de um crescimento exponencial desse uso, assim, corporativo do território, e que muitas vezes é capaz de transgredir qualquer dimensão do humano, do vivido e dos lugares em prol de um uso que nada fica para nós, e que sempre reproduz essa lógica secular, né, de como se fosse sempre uma colônia.
Bom, eu vou tentar resumir algumas questões aqui para a nossa primeira rodada. Deixa eu abrir aqui minha caixa de mensagens, né? Tá. Para a professora Júlia Adão aqui, o professor Edson parabeniza você, viu, professor, pela fala, e faz uma questão. Ele coloca uma questão, perdão, aqui. Você comprova o valor da... Ele fala assim, você comprova o valor da pesquisa da geografia para desvelar a produção do espaço no Cerrado. E aí eu aproveito a pergunta do Edson para fazer um parênteses daquilo que o professor Rui Moreira sempre ensinou, né, que a geografia serve para desvendar máscaras sociais, e eu acredito que a fala de vocês dois cumpriu esse papel nessa noite. Aí ele continua. Há um discurso que prega o agronegócio como a salvação da economia brasileira e do Cerrado. O agro é pop, de algum modo, tenta criar o discurso do fim da história de Fukuyama. Os subalternizados acreditam nesse discurso, mas a reação é suficiente para a produção de outro campo e outra cidade no Cerrado? Aí a Roberta Russo, é isso? Se eu falei errado, a Roberta coloca lá depois. Gostaria que a professora Júlia falasse um pouco da sua trajetória como pesquisadora nas áreas do Cerrado brasileiro. Tem outras aqui mais para a professora Júlia, mas eu vou deixar para o segundo bloco e aí eu vou fazer mais uma para o professor Denis aqui. Uma pergunta para o professor Edson também para você, Denis. Parabéns pela exposição. A produção do espaço do Cerrado por meio das redes revela a permanência de uma guerra de baixa intensidade contra os subalternizados, assim como a nossa posição no cenário da geopolítica internacional? Essa é uma pergunta aqui do professor Edson. Então, vamos fazer essa primeira rodada. Eu proponho, se vocês concordarem, que você tente responder mais ou menos uns 3 minutos. Oi? Repete a pergunta do Edson, por favor. Ah, claro. Ele está perguntando para você aqui que a produção do espaço do Cerrado por meio das redes revela, ele está fazendo uma colocação, né? Revela a permanência de uma guerra de baixa intensidade contra os subalternizados. Peraí, está com erro de digitação aqui. Perguntando, revela a permanência de uma guerra de baixa intensidade contra os subalternizados. Assim como a nossa posição no cenário da geopolítica internacional, né? Ele quer dizer se a rede acaba sendo um elemento que tem revelado, né? E ocasionado essa guerra contra os mais oprimidos, né, nos territórios, que muitas vezes passam aí invisibilizados. E qual é a relação disso, se temos que analisar isso sobre a ótica da geopolítica internacional? Seria mais ou menos isso. Repetir a pergunta do Edson, que foi a primeira, por favor. Claro, professora. O Edson pergunta aqui para você. Que as pessoas, de modo geral, ele cita que os subalternizados acreditam no discurso midiático, né, que o agro é pop, que é a solução e a salvação, com outras palavras. Mas ele coloca aqui que, no sentido que da reação, se essa reação é suficiente para a produção de outro campo e uma outra cidade. Eu não entendi direito a pergunta. Tá, eu vou repetir para você desde o início aqui, professor, perdão. Ele parabeniza você pela fala, e aí coloca aqui, há um discurso que prega o agronegócio como a salvação da economia brasileira do Cerrado. O agro é pop, de algum modo, tenta criar o discurso do fim da história de Fukuyama. Os subalternizados acreditam nesse discurso, mas a reação é suficiente para a produção de outro campo e outra cidade no Cerrado? É que acho que veio com erro de digitação a pergunta que passaram para mim aqui, professora. Eu vou verificar com ele a pergunta novamente aqui. Você pode ir respondendo a essa pergunta que a Roberta fez, o que ela gostaria de saber um pouco mais da sua trajetória como pesquisadora nas áreas de Cerrado brasileiro.
E aí eu vou fazer a pergunta do Dionísio, enquanto eu verifico melhor aqui a pergunta do professor Edson, tá, professor? Ele pergunta para a senhora assim, não existem leis de restrições contra o uso de agrotóxico? Nenhum pesquisador conseguiu provar que os agrotóxicos trazem mais mal à saúde do ser humano que qualquer benefício ou avanço? Ele está perguntando sobre esse panorama, se... das pesquisas que provam os malefícios do agronegócio e o que tem mudado, né, no tocante à legislação nos últimos tempos aí sobre o uso indiscriminado do agrotóxico. Aí... Pode falar, professor. Sou eu que vou falar agora? Primeiro, respondendo ao Edson, então. Tá? O agronegócio prega a solução. Mas nunca vieram à tona, quase nunca vem à tona os problemas. Os dados estão aí mostrando que o Brasil é um dos maiores consumidores de agrotóxicos do mundo. E agrotóxicos são proibidos em países como a Europa e nos próprios Estados Unidos. Mas a pesquisa das doenças é muito pequena ainda. Esse é o problema. É só um lado que está aparecendo. Se usa muito, muito agrotóxico, exageradamente, por isso aqueles rendimentos são tão altos assim. A busca é só de rendimento, para ter mais produção. Agora, os efeitos disso não interessam. Essa é a grande contradição, né? E as pesquisas que são pequenas, muito pequenas ainda. A UFMT, com o Dr. Pignatti, que já vem há vários anos, desde os anos 2000, 2005, ele vem fazendo as pesquisas. A Fiocruz tem algumas pesquisas também, mas ainda muito poucas, muito insuficientes. O Instituto do Câncer tem algumas pesquisas, mas são muito poucas ainda. Precisa ter muito mais pesquisa sobre isso. Porque as pessoas estão sendo afetadas. E quando eu falei que hoje a expulsão é também pelo veneno, que é uma modalidade nova, é porque o que está acontecendo no Vale do Araguaia, que é uma das mais recentes expansões da fronteira, está ali hoje, no Vale do Araguaia. E não é à toa que está ali um pouco tardiamente, demorou a chegar, porque havia resistência, muita resistência. Então, uma das últimas pesquisas que nós fizemos, um produtor rural, um prefeito, ele disse assim, sabe por que o Vale do Araguaia, isso há 2 anos, há uns 3 anos atrás, se chama o Vale dos Esquecidos? Eu disse não. Por causa daquele bispo comunista lá. Quer dizer, por causa da história, da resistência, o agronegócio demorou um pouco a se alastrar em todo o Araguaia. Em todo o Araguaia. Até porque a primeira ocupação, a distribuição de terras pela Sudam, foi a distribuição pelas grandes empresas, para as grandes empresas, bancos, tudo isso foi uma coisa incrível. Foi muita terra. E o pequeno foi sendo expulso, que estava lá dentro. Então, demorou até demorou até a expansão ali, em função de uma história que existia ali. Mas acontece que hoje a expulsão está sendo também pelo veneno. Os aviões, porque quase sempre os agrotóxicos são jogados de avião, em geral. Quando chega nas terras indígenas, eles fazem voo rasante. Quando chega nos assentamentos, porque o Vale do Araguaia é uma das regiões que tem mais assentamentos do Brasil. Do Brasil. Eles fazem, ou eles cooptam os assentamentos para plantar soja, ou então eles fazem voos rasantes para jogar veneno. Uma senhora de um assentamento disse... Eu aguentei tudo para não ser expulsa. Eu enfrentei até bala, mas o veneno eu não consigo enfrentar. Então, é muito sério o problema. As pesquisas são muito pequenas, muito poucas. Nós estamos, nesse momento,
fazendo um tipo de trabalho diferente de pesquisa. Eu não sei se eu tenho tempo para falar disso. Tá? Eu sempre me preocupei, porque a minha trajetória, falo até, respondo um pouco para a Roberta aqui, a minha trajetória começou nos anos 90, quando eu voltei de Barcelona do doutorado, e eu pesquisei lá o setor sucroenergético. E eu trazia um arsenal teórico que precisava ser testado. E naquele momento, nos anos 90, era a soja, a expansão da soja no Cerrado que estava acontecendo. Então, é para lá que eu fui, para Rondonópolis. Rui Moreira é que me apontou Rondonópolis. Vai lá que eu tenho um contato, você vai começar por lá. E fui e fiquei, e fui indo. O Matopiba também, eu fiz pesquisas no Matopiba, em todo esse Cerrado, Goiás, Mato Grosso do Sul todo, mas o meu laboratório tem sido Mato Grosso. E é terrível que as pesquisas sejam tão poucas para ver os efeitos. Nós sabemos os dados, sabemos que são terríveis. Agora, tem outra solução, pode ser sem agrotóxico. Talvez os que não precisava do agrotóxico estão venenosos, que já são proibidos até em outros lugares. Aqui não tem política para proibir. Não tem política que proíba isso. Pelo contrário, está abrindo. No início desse ano, 500 tipos novos de agrotóxicos entraram no país e continuam sendo liberados. Então, esse é o problema. Alguém me perguntou, tem outra forma? Outros modelos? Tem, claro que tem. Tem outros modelos. A agroecologia não é um outro modelo? A agroecologia. A agricultura familiar, que tem feito coisas fantásticas agora nessa epidemia, nessa pandemia, distribuindo alimentos que eles cultivam. Então, tem... E mesmo o uso é uma política... que restrinja, que impeça o uso desses venenos que são proibidos. Agora, a saúde do povo não interessa. A saúde da pessoa não interessa. Eles jogam veneno junto nas águas. Os índios já não podem... Os índios lá do Tapirapé, o alimento deles é o peixe. O peixe está envenenado. Então, é muito séria a situação. Esse modelo, se a gente não tem modelos ainda suficientes, tem que pensar em novos modelos, porque esse está falido, esse não dá. Agora, a Roberta perguntou sobre a minha trajetória. Já comecei a falar nos anos 90, em 93, 94, sempre fazendo trabalho de campo. Sempre. Eu me preocupava muito nos trabalhos de campo. A gente vem, pesquisa, volta e qual é o retorno? É só a gente publicar os nossos livros, os artigos, que as pessoas nem têm acesso. E para por aí. E isso sempre me preocupou muito. Mas só recentemente é que a gente está buscando uma saída. No Vale do Araguaia, onde alguém da pastoral da terra nos alertou, não, vocês vêm aqui nos entrevistar, precisa ter retorno. Aí nós dissemos, não, tem que pensar no retorno. Então, uma companheira minha da UFRJ, que foi também ao Araguaia, nós já fomos várias vezes ao Araguaia, eu apresentei o Araguaia pela sua história de resistência ao agronegócio, é um modelo no Brasil. Não é dizer que não há outras histórias, mas o registro quase não existe. É muito difícil. Então, a minha companheira, a professora Eve, da UFRJ, foi ao Araguaia, ficou também impressionada, foi ganha também pelo Araguaia, pela história do Araguaia, e ela resolveu fazer um projeto de extensão na UFRJ. Ela é a coordenadora do projeto. E reuniu toda essa equipe de pesquisadores, que sempre foi ao Araguaia, etc.,
E nós hoje já estamos trabalhando com eles. Claro que as técnicas ajudaram muito. Nós conseguimos já ajudar a organizar, através com a Pastoral da Terra, uma live sobre agrotóxicos. Isso aconteceu há poucos meses e nunca tinha acontecido. O professor Pignatti foi lá. Foi uma live... Para quem essa live se dedicava? Para os produtores agrícolas. Não é para o agronegócio que a gente fez a live. A gente fez a live para a população, para os assentamentos, para aqueles que estão precisando ter mais conhecimento sobre isso e levando os dados que a gente tinha. Então, a nossa pesquisa hoje, a professora Eve sugeriu que nós fizéssemos um atlas, mas não sozinhos, junto com eles. Quase que todo mês nós fazemos uma live conjunta, os pesquisadores e as pessoas de lá, do Araguaia, as pessoas dos assentamentos, da Pastoral da Terra, dos representantes dos povos indígenas. Isso, já estamos começando a construir esse atlas. Um atlas que vai servir para a educação, que vai servir até para os políticos, para as políticas da região, para a prefeitura. Há prefeituras como em Santa Terezinha que ainda não foram cooptadas completamente pelo agro. Então, é um trabalho novo de pesquisa. Eu estou encantada com isso. E parabenizo a professora Eve por essa iniciativa. E eu já não domino as técnicas que ela domina. Então, a gente tem que ir cedendo a vez para aqueles que podem contribuir dessa maneira. Bom, eu não sei o que a Roberta queria saber da minha história. Eu não sei, eu não me lembro de mais nada agora. Para a minha história, eu estou esse tempo todo lá, todo ano, trabalho de campo, já temos 13 livros feitos, o trabalho é conjunto, eu nunca escrevi nenhum livro sozinha, eu escrevo em conjunto com esse grupo de pesquisadores. Nós criamos uma rede, não sei se vocês conhecem, REAGRE, Rede de Estudos de Áreas, de Áreas Agrícolas. Estudos de Áreas Agrícolas Especializadas. É uma rede de qual a Denise Elias faz parte. Alguém me perguntou quem é Denise Elias? Denise Elias é a primeira pessoa que falou em cidades do agronegócio nesse país. Denise Elias foi orientada pelo Milton Santos. Eu também fiz parte do grupo de pesquisa do Milton Santos. Então, ela faz parte desse grande grupo, é a primeira a falar em cidades do agronegócio. E hoje não tem tanta gente assim também ainda falando, não. Ainda não criamos muita teoria sobre isso. Então, o que eu estava falando? Da sua vida. Mas o quê? Bom, então criamos essa rede, a REAGRE, aqui na UFRJ, num evento que nós fizemos, porque eu tenho duas linhas de pesquisa. Uma que estuda o agronegócio da soja e o outro que estuda o setor sucroenergético no Brasil, que foi a minha tese de doutorado. Eu continuo com essas duas linhas de pesquisa. E num evento nacional que nós organizamos na UFRJ sobre o setor sucroenergético, as mudanças, tinha um grupo de pesquisadores de todo o país, da geografia. E nós, então, sugerimos a criação dessa rede, que se chama REAGRE, e foi criada. Inicialmente, eu fui a coordenadora. Hoje, já passei o bastão para outras pessoas. Mas há pesquisadores da geografia que estudam o setor... Dois minutinhos, professor. Da melhor qualidade do país.
Dimas Peixinho, Roberta Rus, eu não gosto de citar nomes que eu vou esquecer de muitos, então não dá para citar todos. Castilho da Unicamp, Samuel da... do... Hein, da... De onde? De Rio Claro, de Rio Claro. E é isso, gente. Eu não sei falar da minha história, fica um pouquinho difícil. Maravilha. Muitas perguntas estão chegando, não vai dar tempo de fazer todas, né? Eu já vou passar para o Sr. Denis aqui. Tem muitas perguntas que foram direcionadas aqui para a professora Júlia que, de certa forma, foram contempladas nesse relato que ela acabou de trazer para nós aqui. Professor Denis, pode fazer aqui, aí eu vou fazer uma última pergunta para vocês dois, depois que você responder, Denis, e perguntas simples, objetivas, e já nessas respostas vocês já podem também tecer as considerações finais, para a gente poder, né, respeitar o nosso teto aqui, que é de 21 horas, tá joia? E a palavra está com você. Ah, sim, nós temos um teto, então. Estava tranquilo aqui, já estava até comendo alguma coisa aqui, viu, Vinícius? Escutando aqui a trajetória tão rica, tão bonita da professora, né? Bonita, né? E, bom, sobre a devolutiva, né? Alguém perguntou aí sobre a devolutiva, de que maneira que a gente devolve o que a gente faz para a sociedade, para as comunidades, enfim. Além desse esforço que a gente tem que ter, né, de promover a divulgação científica, eu fico pensando assim, acho que a universidade, apesar de tudo que ela representa, de tudo que ela desenvolve, ela precisa também, às vezes, se esforçar para ser humilde, de ir para também escutar as pessoas, né? Porque geralmente a gente vai nas comunidades, nas escolas, nos lugares, para falar, para ensinar. Eu acho que a gente precisa ir também para aprender, né? Eu não tenho dúvida que nos campos que a professora Juliadão descreveu aí, né, os campos, sempre trabalho de campo, né, Júlia? Sempre indo no Mato Grosso. Eu não tenho dúvida que isso é tão importante para as pesquisas da professora, do grupo que ela forma, né, que ela contribui. E eu acho que um dos esforços da universidade, eu sei que muitas pessoas têm esse esforço, né, é de ir escutar, é de ir aprender, é inverter, não é isso? É tirar a universidade do pedestal, lá de cima, e fazer como o Casal Darg, como a professora muito bem lembrou, sempre fez, né? Eles sempre escutavam as pessoas, porque eu acho que há uma sabedoria nas comunidades que a gente precisa aprender, e, inclusive, respondendo aqui, ó, aliás, respondendo não, né? Problematizando a primeira pergunta, a reação é o suficiente para a construção de um outro campo, de um outro cerrado? A professora Júlia lembrou aí do livro do Krenak, né? Ideias para adiar o fim do mundo, não é isso, professora? Eu estou lendo o livro do Harari, né? Foi indicado pelo Elton, Sapiens, e escutando a professora, eu fiquei lembrando aqui de um livro do Jair Diamond, né? O Arma, Germes e Aço. De certa maneira, o que ele quer dizer nesse livro? Tentar explicar a superioridade da Europa. Por que que ela controlou territórios, ocupou... enfim, ele tenta nas entrelinhas explicar o porquê que a Europa conquistou o mundo e por que ela é superior. A pergunta é, superior em quê? Onde a cultura que saiu de lá colocou os pés, o que trouxe? Destruição. Esses sapiens, né, que o Harari muito bem descreve, de uma maneira muito, muito bem escrita, etc. Né? A gente precisa reaprender. O poeta do Pantanal já dizia, né, Manuel de Barros, desaprender 8 horas por dia ensina os princípios. E a nossa ciência é muito europeia. É claro que tem muita coisa interessante, válida, importante, muito bem fundamentada que vem de lá, mas a gente precisa ir nas comunidades escutar mais. Né? E se a reação, eu não sei quem fez a pergunta, eu não consegui anotar aqui o nome, mas se a reação não vem da base e das comunidades organizadas, né, na verdade, ela não é reação. E se não for a partir das comunidades organizadas, se não for a partir do protagonismo, vai ser o quê? A continuidade disso que a professora muito bem relatou para a gente. Destruição. Onde essa cultura, essa civilização põe as mãos, põe os pés, qual é o resultado? Destruição. Em várias escalas. Né? E não que a gente tenha que viver de modo primitivo, não é isso.
O Kropotkin já dizia, né? É possível reaprender muita coisa com as comunidades locais, mas a tecnologia também é importante. Já é possível produzir energia a partir da queima de resíduos sólidos, porque o lixo virou um problema, né? Andando de bicicleta aí pelo interior de Goiás, professora Júlia, cidades pequeninas, você sai andando de bicicleta, o lixo, o odor, carniça, lixo para todo lado. A gente não consegue lidar sequer com lixo, né? E, enfim, tem muita coisa bacana. A professora citou o caso aí da agroecologia. E essas coisas bacanas vêm de onde? Eu acho que fica a questão. Agora, sobre a pergunta, se não tem reação a partir da base, o que a gente tem o quê? Destruição, autodestruição. Né? Sobre a pergunta do Edson, eu vou ler aqui uma passagem do... Eu consegui aqui, enquanto a professora falava, buscar uma passagem do livro do Eduardo Galeano, né? Se é necessário, ao falarmos dos subalternizados, se é necessário a gente discutir também a questão da geopolítica, né? A posição que o país ocupa na geopolítica mundial, etc. O Eduardo Galeano diz o seguinte naquele livro Veias Abertas da América Latina, ó, abre aspas, nossa riqueza gerou sempre a nossa pobreza para alimentar a prosperidade dos outros, os impérios e seus agentes nativos. Há dolorosas razões em toda parte das Américas para crer na mortalidade das fortunas que a natureza outorga e o imperialismo usurpa. O bem-estar de nossas classes dominantes, dominantes para dentro, dominadas para fora, é a maldição de nossas multidões. Portanto, entender o processo de exploração que acontece no Brasil demanda entender a exploração que o próprio país sofre do ponto de vista da geopolítica mundial. E as veias continuam abertas, né? Eu acho que esse trecho aqui do Eduardo responde muito melhor do que as minhas condições aí para você, viu, Edson? Maravilha. Estamos nos encaminhando já para o final, gente. Nós temos menos de 10 minutos para encerrar toda a nossa mesa aqui. Tiveram várias outras perguntas. Eu só vou deixar registrado duas últimas aqui, uma para o Denis e outra para a professora Júlia. Elas são um pouco complexas no meu entendimento aqui. Talvez nas considerações finais vocês podem apontar alguns caminhos, né, de como encontrar algumas iniciativas, respostas nesse sentido. A primeira é para o professor Denis, está aqui. É da Betânia Leite. Como o sistema de redes pode contribuir na luta de permanência na terra dos povos originários e comunidades tradicionais? E a segunda, a professora falou aqui, né, da professora Denise Elias, e ela faz uma questão aqui para a professora Júlia. Seria possível explanar um pouco mais sobre as metodologias para o estudo da financeirização da agricultura? Quais os principais processos a estudar? Quais variáveis considerar? Eu sei que são questões complexas, né? Não vai dar tempo de resumi-las aqui em poucos minutos. Desde já eu quero pedir desculpas para os que não deu para sistematizar aqui as perguntas. Tiveram várias outras, né, também aqui, e que nós acolhemos com muito carinho. E eu me comprometo em encaminhar essas perguntas para os professores, né, para eles estarem dando uma devolutiva de uma outra forma, talvez por escrito, se eles concordarem. Aí, então, dois, três minutinhos aqui para essas respostas e as considerações finais de vocês. E desde já, agradecendo muito por esse debate maravilhoso e que tem promovido aí a construção do conhecimento para todos nós. Começando pela professora Júlia. Para responder muito rapidamente à professora Denise Elias, obrigada pela sua questão. O tema é muito complexo, é demorado, e quem pode responder melhor é a Bruna Bicalho, que acabou de defender a sua tese de doutorado sobre o tema. Se for necessário, eu mando para você, tá? A tese da Bruna, que não foi publicada ainda, mas já foi defendida. Bom, o Denis falou muito bem sobre como é importante no processo de conhecimento da geografia o processo de descolonização. Isso é muito importante. E o Boaventura Souza Santos realiza cursos,
Todo ano, em Coimbra, está, vem sempre ao Brasil, ele diz, e o curso dele é: precisamos criar as metodologias do Sul. Do Sul. Que tem outra realidade, outras especificidades. Eu acho que a gente tem que começar a caminhar nesse sentido. Eu sempre dei na UFRJ curso de metodologia científica. É um dos cursos que eu mais tenho, que eu, um dos cursos que eu dei bastante. E continuo até, de certa forma, dando na pós-graduação. E esse, isso é muito importante. E isso é uma tarefa nossa. Nós temos que pensar sobre isso, nas metodologias do Sul, nas nossas metodologias. A nossa realidade é completamente diferente. Quer dizer, nós somos frutos de uma colonização e nem nos damos conta, muitas vezes, que continuamos sendo colonizados, muitas vezes. Então, eu acho que é muito importante a gente colocar isso como tarefa. Eu ainda não sei o caminho, estou buscando como todo mundo. Tá? Mas penso seriamente nisso. O mundo é outro hoje e o mundo menos desenvolvido é outro mais ainda, mais grave. E nessa pandemia, tudo piora muito. E tudo virá muito diferente depois. Eu acho que não é para melhor, não. Por enquanto, não. Pode ser que depois reverta, mas mais imediatamente eu não acredito nisso. Porque basta pegar a questão do trabalho. Do trabalho. Uma das minhas linhas de pesquisa é técnica, trabalho e espaço. Trabalho. O que vai acontecer, o que já está acontecendo com o trabalho, o que será o futuro do trabalho, é muito sério para nós todos, principalmente para um país como o Brasil. Obrigada a todos pela atenção, me desculpe pelas falhas, tá? E até uma outra oportunidade. Brilhante, né? Denis, suas considerações finais e aí depois de você eu faço o fechamento aqui do evento. Ótimo. A Betânia pergunta, né, se, de que maneira que os sistemas de redes, né, podem contribuir ou qual a sua importância para a luta e permanência de povos da terra, comunidades, etc. O Betânia é fundamental por vários motivos, porque as redes são fundamentais para a otimização da produção, mesmo a produção saudável de alimentos, né? Porque elas são fundamentais na logística, e a gente tem que lembrar que mesmo o pequeno produtor, ele precisa de logística. A gente não pode achar que a logística é restrita à macroeconomia, é restrita à exportação, não. Existe uma logística do pequeno também, e ela é fundamental. Visitando partes ali da Catalunha, né? Onde houve uma luta muito intensa de pequenos produtores, é muito bonito perceber aquelas estradas bem cuidadas, porque ali tem cooperativas, vinícolas, que é, aliás, o líquido sagrado, né, professora? É, e precisa escoar a produção, né? Essa produção precisa chegar até a cidade. Mesmo em uma outra sociedade, né, uma sociedade diferente dessa, a gente vai precisar escoar a produção. Então, as redes, elas são fundamentais, inclusive nos sistemas de articulações. Os trilhos, a gente precisa defender trilhos para atender as múltiplas demandas, né? Portos flutuantes. Na Amazônia, os portos flutuantes são fundamentais para atender a demanda de produção dos extrativistas, porque os rios da Amazônia são muito instáveis, né? Então, se o porto... Vocês sabem quantos portos desses existem na Amazônia? 6. É uma vergonha, né? Enquanto a quantidade de recursos para construir um porto para exportar soja, aliás, farelo de soja para alimentar gado, quanto há recurso para isso, não existe recurso para um porto barato, simples e necessário para a produção, para os extrativistas da Amazônia, né? Bom, são exemplos, né? Então, são fundamentais. Eu quero agradecer a oportunidade, dizer que é sempre um aprendizado para mim escutar a professora Júlia. Foi uma honra, viu, professora, poder colaborar com alguma questão aqui a partir da sua fala. É uma honra, Vinícius, estar ao lado de vocês. Muito obrigado pela oportunidade.
A gente fica aberto aí ao debate, a gente sabe que muitas questões ficaram, né? Eu percebi que tem pessoas, colegas, amigos ilustres aí nos assistindo, e as questões ficam, e a geografia, ela só está e estará em movimento se a gente coloca ela em movimento. Portanto, é fundamental que o professor fale, é fundamental que a professora Júlia não pare, você precisa continuar com seus trabalhos de campo, alimentando o entusiasmo desse grupo que te circula, né, professora? É fundamental que as pessoas que nos assistem falem, se posicionem, porque se a gente não fala, quem fala, né? Um abraço e muito obrigado, mais uma vez. Maravilhosa fala, conclusão de vocês. Eu quero agradecer aqui a presença de gente do Brasil inteiro. Nós temos gente aqui, ó, da Federal de Sergipe, do IFG, de vários campos do Instituto Federal e do IF Goiano, no estado de Goiás. Se eu for citar todos aqui, não dá tempo. Todos os cursos de geografia presentes da Universidade Estadual de Goiás, né, mostrando a importância do curso no estado. Presença aqui de gente da Unicentro de Guarapuava, tem um carinho especial, porque é a minha terra natal, né, Guarapuava, no Paraná. Do mestrado lá de Jataí, né, da Federal de Jataí, um abraço ao professor Pedro, convidou os alunos dele para estar presente. A Estadual do Ceará, Federal do Ceará, tem gente aqui do Rio de Janeiro, do Mato Grosso, enfim, de vários lugares. Então, eu queria agradecer a presença de cada um de vocês, gratidão. A qualidade dessa mesa, desse evento, de espaços assim, só revela o quanto que é importante a geografia. Que possamos cada dia mais defender a geografia, defender a licenciatura em geografia pública e gratuita em todo esse território brasileiro, porque é uma ponte para a emancipação e para a libertação, né, frente a um Brasil tão alienado que nós enfrentamos e que muitas vezes nós desanimamos. Tá? Então a fala de vocês com certeza contribuiu para estimular, para instigar muitas coisas, muitas questões que talvez não estavam assim tão clarividentes até o momento para todos nós. Então, eu quero agradecer aqui ao pessoal do apoio, do nosso apoio técnico, que viabilizou tudo aqui, a professora Júlia, prazer. Espero que possamos nos conhecer pessoalmente muito em breve, né? Nos encontros... No Araguaia. Exatamente. No Araguaia. No Araguaia. Está convidado. No Araguaia. Com certeza. Ao professor Denis. E é isso, e aqui fica o convite para que vocês possam comparecer amanhã, que é o último dia do nosso evento Campo e Cidade. Né? Amanhã teremos uma discussão mais voltada a partir do ponto de vista dos subalternizados nessa relação campo-cidade com o professor Cláudio Biratã, de Pernambuco, com a professora Lorena e com a mediação do João Dornelles, né? Nosso querido aluno aí do mestrado. Tá joia, gente? Então, um abraço para todos e todas vocês, um prazer, né, companhia, e até amanhã. Tchau, gente. Tchau, professora. Um abraço. Tchau. Tchau, gente. Obrigada. E aí? Foi bom, né?